Salve galera, beleza? Júnior na área aqui pra vocês mais uma vez. Galera, manhãzinha de domingo. Tá chovendo, ó. Tô de guarda-chuva aqui, ó. Chovendo aqui na minha cidade. Olha o tempo como é que tá ali, ó. Tô dando chuvisqueiro aqui, galera. Manhãzinha de domingo, agora são 11h41 da manhã. Acordei faz tempo já. Aí eu precisei sair comprar uma fita ali. Filmando pra vocês aqui, galera. Ó, rua deserta. Rua bem deserto. Aqui na minha cidadezinha aqui, tá bem tranquilo. E de domingo, né? Mais agitado sexta, sábado. O pessoal sai pra comprar umas fitas pra se embriagar, né? Cerveja, comprar uma carne, fazer um churrasco. E meu domingão é assim, galera, ó. Sossegado, tranquilo, suave, chovendo. É isso daí, galera. Vou ali no mercado ali comprar uma fita também ali. Não é fita pra... Não é carne nem cerveja não, galera. Graças a Deus eu não bebo. Sou suave nessas partes aí. Vou ali comprar uma fita pra Kiara ali. Ela pediu. Eu vou estar filmando o caminho pra vocês aí. Beleza, galera? Ó, rua bem deserto. Tô chegando no movimento ali. Tá bem ruim de filmar. Chegando no movimento ali. Onde é o movimento mesmo. Tô filmando pra vocês até ali. Vai estar chuvoso. Deve estar uns 19, 20 graus agora, não sei. Ó, aqui é o movimento, galera, ó. Começando a passar carro. Chegando aqui no ponto dos comércios, que sabe, aqui na minha cidadezinha do interior aqui. Meu bairro aqui, 2 ruas pra baixo é tranquilo. Aqui, onde eu moro aqui é bom, porque os 4 quarteirão pra cima, você já tá no centro da cidade já. Já, pra você ver, já começou o movimento, olha lá, galera, ó. Olha o movimento. Você está vendo. É isso daí. Já volto aí pra filmar pra vocês aí.